Viva, bom dia! Então, está tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam tudo bem. Nós por cá também vamos bem. Hoje o dia está fresquinho, não está aquele sol, está um pouco nublado. A madrugada foi assim com um pouco de chuvinha, mas agora está bom. Espero que não chova, não é? Para não atrapalhar assim as pessoas a fazerem algo que queiram fazer. Mas está fresquinho, está bom, está a 19 graus, está bonzinho. Agora vamos tomar aqui o cafezinho, ó, como vocês virem, o cafezinho, à nossa saúde, à nossa amizade, aqui de todas as manhãs, quando eu gravo aqui os meus vídeos de receitas. E espero que vocês estejam a gostar dessas receitinhas simples. Apenas temos que ser um pouco de ter criatividade, porque tudo a gente quase sempre é o que a gente compra, só que a gente tem é que mudar as receitas e a maneira de fazer delas. Por isso vai ser um prato muito bom que vocês vão gostar, de certeza. Já vou mostrar os ingredientes, não é? E vou dizer o nome do prato que vai ser. Entretanto, para o café não ficar frio, vamos então tomar aqui, como eu já havia dito, o cafezinho à nossa saúde, não é? Vamos embora, amigas, que eu sei que tem muitas que tomem o cafezinho comigo. Então, o meu muito obrigada. Já não está muito quentinho, mas pronto. Eu tomo café de qualquer maneira. Então, bora lá para a receita. E aqui eu tenho os ingredientes que vamos usar. Tem aqui mais ou menos uns 500 gramas de bacalhau, já cozido e desfiado. Tem aqui 8 claras. E uma colher de sopa de fermento para bolo. Um pouquinho de salsa. Mais ou menos aí umas 8 colheres de azeite, colheres de sopa. Metadinha do pimentão amarelo e metadinha do pimentão cor laranja. Pimenta preta. 8 gemas. 4 colheres de sopa de farinha de trigo sem fermento. E uma cebola moída com 4 dentes de alho. Podem fazer cebola picada, se quiserem. Metadinha de uma lata de milho. E 500 ml de leite meio gordo. Vamos precisar de uma frigideira, vamos precisar de uma tigela e vamos precisar de uma batedeira, ok? E o nome da receita é rolo de bacalhau. Agora vamos começar por fazer o refogado. Pronto, a frigideira já está quente, vamos pôr o azeite. Aqui vamos pôr a cebola e o alho. E vamos deixar isto fritar aqui um pouco. Como ela já está moída, não é preciso muito, mas mesmo assim eu vou deixar aqui um pouquinho. Se vocês colocarem pimenta, cebola picada, deixem ela ficar um pouco clarinha. Pronto, já deixei aqui a cebola um pouquinho e vamos meter o pimentão. Aqui no pimentão, eu vou adicionar um pouco de pimenta preta. Uma colher de café. E vou pôr aqui também um pouquinho de nada de sal. Bem pouco. O bacalhau foi bem demolhado. É só mesmo um pouquinho para realçar aqui o sabor dos pimentões. Ok?
deixar-lhes ficar mais molinhos. Pronto, aqui vamos adicionar a salsa. O milho. Se não gostarem de milho, não ponham. Vamos aqui mexer. Ups. Se escorrega aqui o pé de fogão, desculpa. Pronto. Batemos o leme. Aqui, para ser mais fácil fazer a mistura da farinha, vamos pegar aqui, passar para aqui assim, aqui vamos pôr a farinha, vamos pôr aqui um pouquinho de leite e vamos misturar tudo. Está bem dissolvido. Aqui assim o fogo é melhor. Depois de estar assim tudo bem dissolvido aqui. Vamos juntar ali, limpar este aqui, para a câmara não escorregar. Vamos para aqui. E vamos deitar aqui na frigideira. Vamos mexer tudo com o leme bem abatido. Mexendo sempre. Dá para ver já a farinha já a ganhar, ficar com uma massinha. Fica aqui mais ou menos um minuto. Sempre com o leme bem abatido. Se vocês acharem muito, podem fazer metade da receita. Ok, vamos reservar assim um pouco no lado e aqui vamos pegar nos ovos aqui, vamos pegar aqui no fermento e no resto do leite. Vamos misturar tudo bem misturado. Pronto. Depois de estar tudo bem misturado, vamos aqui outra vez. Puxamos aqui a frigideira para o lume, sempre com o lume abatido. E vamos deitar os ovos. Pronto. Vamos mexer. Aqui requer um pouco de paciência.
Depois de termos misturado, ficou assim, ó. Aqui vamos pôr o bacalhau. Vamos misturar tudo muito bem misturado. Já podemos apagar o lume. E aqui agora, depois de estar tudo bem misturado, provamos um bocadinho e vemos se é preciso sal e pimenta. Lembrando que o lume está apagado, porque eu não quero que isto fique mais seco. Vou provar aqui um bocadinho. Vou colocar aqui assim na mão. Realmente precisa de mais um pouco de pimenta. Mas isto fica ao gosto de vocês, ok? Vocês aí tamperem da maneira que quiserem. E vou colocar um pouquinho de sal. Porque este bacalhau que nós compramos, desfiado, não vem com muito sal. E eu estava com água desde ontem. É um bacalhau que não é muito salgado. Por isso é sempre bom provar, para ver o tempero, se é preciso mais, se é preciso menos. Pronto. Depois disto feito, vamos aqui para este lado. Vocês vão sempre passando comigo aqui na cozinha. Aqui está sujo, foi de ter mexido ali na frigideira. E vamos colocar tudo aqui para dentro. Agora aqui na batedeira vamos colocar as claras para bater em castelo. Ó, as claras já ficaram em castelo. A ver? Agora vou chegar aqui esta batedeira para aqui. E vamos colocar aqui aos poucos. A gente vai colocando aqui aos poucos. Ah, vamos envolver aqui o nosso preparado aqui às claras. Ok? Depois de envolver tudo, eu já mostro. Pronto. O nosso preparado fica pronto, ó, fica assim. Pegamos no tabuleiro, colocamos papel manteiga e pus aqui por cima um pouquinho de azeite. E vamos pôr este preparado tudo aqui dentro. Depois de estar aqui a gente espalha. Assim, espalha-se bem para os lados e tentamos colocar tudo do mesmo tamanho, tudo assim bem espalhadinho. Levamos ao forno a 180 graus, o meu forno já está aceso, há coisa de uns 10 minutos, mais ou menos aí 25 minutos, meia hora, 20 minutos, vai depender do forno de cada pessoa, ok? Quando ficar pronto, e depois eu venho aqui e mostro. Pronto, meus amigos e minhas amigas, fica 25 minutos no forno. Agora vamos retirar o papel manteiga. Ah, é muito fácil de tirar. E temos que virar com ela quente. A gente vai dar aqui assim um jeitinho, porque assim é melhor.
E com a ajuda do pano, ó, a gente vai enrolando devagarinho, sempre assim devagarinho, ok? Isso é muito fácil. Ó, aí puxando, enrolando, ó, estão a ver? Ó, muito fácil. Ó, pronto, eu vim enrolar agora aqui o resto. Então, minhas amigas e meus amigos, olha, eu já enrolei como vocês virem, cortei assim, ó, fica assim por dentro, fica uma delícia. Coloquei aqui umas rodelas de limão e azeitona para enfeitar aqui, ó, rende bastante e fica muito saboroso e é muito simples de se fazer, muito simples mesmo. De bacalhau dá para fazer imensas receitas, basta brincar, entre aspas, nunca se deve brincar na cozinha, mas eu digo ser mais criativa e podemos fazer assim essas coisas bem saborosas. Aqui tem uma saladinha para acompanhar a nossa água. Eu espero que vocês tenham gostado, não deixem de avaliar o vídeo, uma boa quarta-feira para todos vós. Um bem-aja a todos e até amanhã, se Deus quiser.